Minutos antes da apresentação, o clima era de correria no camarim. Aqui, cada um se vira para arrumar o figurino e a maquiagem. Cada um se arruma, ajudando o outro. Por exemplo, daqui a pouco nós estamos ajudando um ao outro se calçar para ser mais rápido. Porque senão não vai não. Já do lado de fora, milhares de pessoas aguardavam ansiosas as últimas cenas do espetáculo. E foram justamente as mais fortes, como o julgamento de Jesus. Príncipe dos demônios, conjuro-te pelo Deus vivo, que nos diga se tu és o Cristo, o Filho de Deus. Eu sou. De olhares atentos, o público não perdeu nenhuma cena. Em cada frase, interpretação expressadas pelos personagens aumentava a emoção de reviver o sofrimento de Jesus por meio de um espetáculo tão real. Meu grande rei Herodes, mas esse rei do povo judeu parece mais uma fera do deserto. Eles são maravilhosos. É uma pena que a cidade de Teresina não reconhece muito esse trabalho. Está com mais de 10 anos que eu não venho aqui, estou gostando muito de ver. Mas sempre quando revê, a emoção volta. É muito emocionante. A cena do arrependimento e enforcamento de Judas também foi marcante. E mostrou que ele traiu Jesus por causa da inveja e do egoísmo. Sai! Sai daqui! Me deixem, Pai! O grupo de teatro do Monte Castelo apresenta este mesmo espetáculo há 30 anos. Em cena, 220 atores, entre profissionais e gente da própria comunidade. Atores nacionais deram mais brilho ao espetáculo, tanto pelo talento como pela emoção. Quem são vocês para exigirem alguma coisa? Saia daqui! A Madalena estava com Jesus num momento tão importante, né, e crucial de toda a trajetória dele, né, da ressurreição e também da crucificação, estava ali junto com Maria. E é uma honra para mim, é um personagem realmente abençoado. Destaque para o Jesus Negro, personagem interpretado pela segunda vez pelo ator Abdala Moura, de Teresina. Realmente não é comum, mas a receptividade está sendo muito boa, o povo, porque assim, o povo está acreditando no trabalho. E usando até as palavras de um grande ator norte-americano, a ideia é que as pessoas não vejam o ator Abdala atuando, mas vejam o Cristo. E aí sim, quando as pessoas começam a enxergar o Cristo, a cor fica em segundo plano, acaba ficando em segundo plano. Por meio do espetáculo da Paixão de Cristo do Monte Castelo, os fiéis puderam renovar a fé e a esperança por dias melhores. É uma grande emoção, porque só assim ser católico já é uma emoção e assistir uma cena dessa é maior. Fico muito emocionada. Então tu és Jesus de Nazaré, o Galileu. Falai agora de vossos atos subversivos. Tu que andas e se te fala o